Ó, galera, tá aqui a geladeira, ó. Vou mostrar pra vocês agora. Tá com um pouquinho de ferrugem ali embaixo, ó. E agora o lado de cá, ó. A gente vai dar uma lixadinha nela, essas partes de cá. Foram algumas coisas que eu colei aqui, ó, tá vendo? E ali embaixo tem um pouco de ferrugem também. Aí a gente vai lixar ela pra pintar. Eu peguei, comprei essas lixas aqui, 275, ó, tá vendo? E a gente vai lixar com essa lixa fininha. Talvez use a outra, mas eu vou mostrar pra vocês como vai ficar. É lixa d'água. Ó, vamos tirar o grosso agora, ó, com esse negócio ali. Vocês não querem aliviar porque não achou a espátula. O nosso problema motor, porque a gente viaja e deixa a Galera, vou mostrar pra vocês agora qual tinta que eu usei, tá? Eu comprei a tinta spray, que é muito fácil de usar. Eu comprei essas aqui na Shopee, foi super baratinho cada uma. E 3 unidades dá pra pintar a geladeira, tá? Eu vou colocar o link aqui na descrição pra você que quer comprar. Se eu não me engano, tá 15 e pouquinho cada uma lá. E aí você clica no link que você já consegue comprar essas tintas. Aí, galera, o que acontece? Eu ia envelopar a geladeira, mas cobraram R$ 450. Aí eu pensei, tá melhor pintar. Tá mais fácil, tá mais barato. E é isso. Pra quê? O vento tá jogando pro outro lado. Thank you.
Galera, ainda não tá seca. Tem algumas partes ali que eu colei algumas coisas e a cola ficou. A gente lixou, mas continuou, mas sem problemas. Se você não tiver, não vai ficar assim, né? Mas olha, eu gostei muito do resultado, ó. Assim que ficou. Tá vendo? Ainda tá molhado a tinta, por isso que vocês estão conseguindo ver essa parte ali, ó, que tá meio manchadinho, tá vendo? É porque em alguns lugares secou e em outros lugares ainda não. Tá muito fresco ainda, gente, a tinta. Mas é assim que ficou. O que que vocês acharam? Ó, eu acho que valeu super a pena essa pintura. Ficou aí por uns 40... Não, ficou menos? Eu acho que valeu super a pena. Eu tenho uma geladeira da cor que eu queria por um preço super em conta. E aí, o que que vocês acharam? A gente colocou aqui embaixo, a gente mudou de lugar, ó, porque aconteceu o milagre de ter pintado, vai começar a chover, ó. Ó as gotas que estão caindo aqui. Vou até tirar meu negócio daqui, ó. E é isso, por isso que tá aqui, ó. E se você gostou do vídeo, já sabe, se inscreve, deixa seu like, comenta. Ó, eu achei que ficou muito bonita a geladeira e valeu super a pena ter pintado ela. E é isso, eu acho que se você quiser... Dá oi, mãe. Eu acho que se você quiser, vale a pena você comprar uma tinta e pintar, e é isso. Um beijo no seu coração, fique com Deus e não perca os próximos vídeos. Tchau, dá tchau, mãe.